Apicultores do norte de Minas Gerais têm grandes chances de aumentar a produção de mel com mais geração de renda e empregos. Isso porque uma parceria entre a Universidade de Brasília e o governo federal vai identificar áreas com potencial em localidades integrantes da Rota do Mel. O doce mercado do mel é o carro-chefe desta cooperativa no norte de Minas Gerais. Por aqui, 350 apicultores trabalham para agregar valor ao produto. E o mel silvestre de Aroeira, que possui certificação orgânica, é o item mais importante da produção. Hoje o nosso treposto hoje tem capacidade de capacidade de processamento de 1.000 toneladas. E a gente está com um trabalho de campo, né, certificando os produtores orgânicos e assistência técnica para aumentar essa produção e também dos nossos cooperados. Segundo dados do IBGE, a apicultura no Brasil é responsável pela geração de mais de 350 mil empregos diretos e indiretos. E o setor ainda tem grande potencial de expansão. Atualmente, a Rota do Mel, um plano estratégico do governo federal de apoio ao setor, conta com 9 polos estruturados e investimentos vêm sendo feitos para melhorar os negócios. A gente atua em todos os elos da cadeia, até o acesso à comercialização. Uma parceria entre o Ministério do Desenvolvimento Regional e a Universidade de Brasília vai proporcionar a criação de uma ferramenta digital para mapear novas áreas com potencial para os produtores explorarem a produção do mel orgânico, aliada a outras culturas. Ele pode ser um produtor de frutas e ter a produção do mel, ele pode ter agropecuária leiteira e ter produção de mel, porque hoje há uma transferência tecnológica para esse setor também.